Bragança acontece naturalmente para quem a conhece e de forma surpreendente para quem a visita pela primeira vez. Surpreendente sim, até porque descobrir Bragança é encontrar aqui a mística escondida por detrás da gastronomia, do património, da cultura e da natureza. Depois da descoberta, Bragança vive-se. E viver é ser feliz. Assim acontece Bragança. Bragança aconteceu na alegria, na criatividade, na ciência e na cultura. Um território de alta densidade cultural, dizem. De todos e para todos, acrescentam. Têm toda a razão. Dos 8 aos 80, todos encontram refúgio na mais plural e multicultural das cidades, onde a cultura, a ciência e a magia se manifestam dia após dia em toda a parte. Bragança aconteceu na aposta contínua na melhoria das condições das populações do meio rural, investindo em infraestruturas e eventos que valorizam os produtos da região. Uma aposta clara em valorizar o que de mais genuíno existe no nosso território, as nossas gentes, o património, os produtos locais e as raças autóctones. É por entre braçadas, pedaladas e golos que Bragança acontece e sedimenta a sua posição como um dos expoentes máximos do ecletismo em Portugal. Uma cidade cada vez mais plural e abrangente para os amantes do desporto e adeptos de um estilo de vida saudável. Eles chegam de todos os cantos do país e do mundo para estudar no IPB, o melhor Instituto Politécnico de Portugal. Uma comunidade académica crescente e cada vez mais enraizada em Bragança, a terra que os recebe e que aos poucos também se vai tornando deles. Dos boémios, dos estudantes que chorarão quando tiverem de partir. Parabéns aos finalistas. Parabéns ao IPB. Da terra que se preza pela valorização do seu passado. Por aqueles que fizeram a história, não só da nossa região, mas de todo um país.